huku. Ah, imboga si tu kuswa. Ah, oui, bon. Minazi. Yo. Daga, kiroitsi ad. Ah, ahona kama vuzi tsara na. Ma mana sur. Kiroitsi ad swa kita wana. Da da. Do. Ah. Ali, dá-se uma tarde, vamos correr. Tá uma fuça. Eu tinha uma taga. Sério, eu cheguei de problema. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Eu Avec un téléphone dans une lèvre. C'est bon, c'est comme ça. Ça va être douleur. Ah, guys, une boum. Yo, Mouzouri. Opposant, Rio. Ja. Dann haben Mr. Wiener Kaiser, das sind Wungen. Vor allem. Tu as un doute bien.